E aí, família? Bom, não tá muito verde, né, gente? Empatamos aí com o jogo ganho contra o Grêmio. Vamos falar um pouquinho dessa partida, então, aí entre Palmeiras e Grêmio. O Palmeiras aprontou no primeiro tempo, o Palmeiras fez no segundo tempo. Deixa aqui o like, por favor, que assim você ajuda o canal. Se inscreva aqui também se você está assistindo e não é inscrito. Ativa o sino de notificação aí, que eu tô sempre aqui atualizando vocês sobre as últimas do Verdão. Gente, como tá na capa aqui, né? O futebol pune, quem não faz toma. É difícil porque o Palmeiras fez um primeiro tempo, eu vou dizer, perfeito, né? Porque o Palmeiras bombardeou o Grêmio. O Grêmio não viu a cor da bola, o Grêmio não chutou uma bola, acho que um chute no gol do Everton. O Everton não fez uma defesa no primeiro tempo. Então, assim, o Palmeiras desperdiçou demais. 46 segundos, o Breno tava saindo cara a cara. Acho que ele adiantou um pouquinho a bola ali e não conseguiu, né, finalizar. O Breno fez um bom primeiro tempo, deu alguns cruzamentos. Falta o gol mesmo pra ele, né? Teve gol, desculpa. Teve chute, teve três chutes na trave do Palmeiras hoje. Foram 11 finalizações do Palmeiras no primeiro tempo, né? E assim, como eu falei no começo, quem não faz toma, né? Eu já tava preocupada porque eu todo o tempo, Rony. Faz muitos gols na Libertadores, né? A torcida falando, ah, o Rony tá sendo o rei da América, mas precisa ser mais decisivo também, não pode errar tanto que foram gols aí que fizeram falta. Era pro Palmeiras ter feito brincando, uns 4, vamos botar até 5-0 aí no primeiro tempo, e aí o Grêmio não possivelmente não conseguiria reverter esse placar. O que preocupa um pouco, eu sei que muita gente vai falar, Cássia, para de cornetar, que eu sei que tem aquele chato, né? Apesar de que aqui a gente analisa jogo a jogo, né? E nós estamos falando hoje do Campeonato Brasileiro. Então hoje nós estamos comentando sobre esse jogo. Sei que muita gente vai falar, Cássia, calma, o Campeonato Brasileiro, o Palmeiras nem precisava mais ir atrás. Nós estamos focados na Copa do Brasil, na Libertadores. Não é bem assim, gente. Palmeiras, inclusive, eu ia falar isso pra vocês. Já tava aqui pensando, falar, ó, pessoal, Palmeiras vencendo hoje, Palmeiras depende só dele. Palmeiras depende só dele e o São Paulo depende só dele. Os dois únicos clubes que dependem só deles. O Inter dependeria de resultado, Flamengo, Atlético, o Palmeiras e o São Paulo não. Mas com esse deslize, esse empate em casa pro Grêmio, aconteceu o que aconteceu e eu acredito que não temos mais chance, no brasileiro, a não ser que aconteça, sei lá, né? São Paulo perca tudo, Flamengo tem confronto direto ainda, Palmeiras tem dois jogos aí ainda atrasado, né? Inclusive contra o Corinthians, ainda acho que contra o Corinthians precisamos vencer, independente se a gente tem chance ou não no brasileiro, mas para mim é sempre importante, sempre bom ganhar do Corinthians. Eu acredito que a maioria da torcida vai concordar comigo. O gol do Palmeiras saiu aos 32 minutos, um gol do Veiga. Numa jogada muito boa, gente. O Willian acreditou, cruzou a bola. O Rony furou, né? Porque eu acho que nem se o Rony tivesse chutado aquele. Ele tava meio desengonçado ali, acho que ele não faria aquele gol. E aí o Veiga fez um gol meio que chorado, a bola foi entrando, entrando. Eu falei, caramba, será que alguém vai tirar? Mas a bola entrou. Como eu falei, o Palmeiras fez um primeiro tempo perfeito, porque a gente bombardeou o Grêmio, a gente controlou o jogo por completo, né? O Grêmio não viu a cor da bola, mas o Palmeiras poderia ter feito, né? Não só ter finalizado, batido na trave, goleiro defendido, o Palmeiras tinha que ter, feito a bola entrar no gol, que aí foi isso que fez com que a gente tomasse o empate, né? E sairmos triste, porque a torcida já tava aqui falando, ah, esse brasileiro, hein? Palmeiras tá buscando esse brasileiro. Eu sei que tá, gente, porque a gente tava sonhando sim, inclusive eu tava até comentando aqui durante o jogo, falei, caramba, será que o Palmeiras vai buscar esse brasileiro mesmo? O Palmeiras entrou hoje com uma postura perfeita. O primeiro tempo parecia, o Palmeiras parecia o River e o Grêmio parecia o Palmeiras, né? Bombardeio e tal. Mas, por infelicidade, o Grêmio conseguiu arrumar o time aí no segundo tempo, né? O Renato conseguiu fazer o time do Grêmio jogar. Mas, inclusive, aos 19 minutos, já indo pro segundo tempo, teve uma bomba do Willian na cara, né, do Vanderlei. E em seguida também, o Willian deu um giro ali, tentou chutar também, mas
foi em cima do goleiro de novo. E aí teve algumas substituições, entrou o Luiz Adriano e entrou o Kusevic, saiu o Rony e o Imperiur. E aos 29 minutos teve um outro chute do Zé de fora da área. O segundo tempo do Palmeiras não foi com tantas finalizações igual ao primeiro, mas ainda assim o Palmeiras teve chances, igual eu falei, essas duas com o Willian, teve esse chute forte do Zé Rafael de fora da área. O Willian, que fez uma boa partida também no primeiro tempo, até falei, né, que o lance do gol do Veiga ali saiu de uma jogada no qual ele acreditou e conseguiu cruzar a bola. Então o Willian fez uma boa partida. Eu vi o time do Palmeiras lutando, o time do Palmeiras marcando em cima, não dando espaço pro Grêmio, principalmente no primeiro tempo. Palmeiras com mais posse de bola, eu sei que posse de bola não ganha nada, né? Foi o que aconteceu aqui, né? Pra quem viu o primeiro tempo, eu acho que deve ter falado, viu, Palmeiras ganha esse jogo, quem foi dormir e foi acordar amanhã vai se assustar em ver que o Palmeiras tomou um empate e não fez mais gols, né? Depois entrou o Lucas Lima, o Scarpa, saiu o Veiga e o Willian. Entrou o Lucas Lima e Scarpa, entrou e não entrou, né? Porque pra mim só piorou com a entrada desse. Também teve a entrada do Mike. Depois, inclusive, o Marcos Rocha está suspenso do próximo jogo. Então, acredito que ele já colocou o Mike ali para ajudar um pouquinho. Mas sabe o que falta pro Palmeiras, gente? Sinceramente, depois eu falo do gol aqui, do Grêmio. O que falta pro Palmeiras é um pouquinho de malandragem. Palmeiras com o jogo ganho, vendo que o Grêmio estava crescendo na partida. O que o Palmeiras tinha que ter feito? Segurado a bola lá atrás, né? Aquele cai, levanta, sente uma coisinha ali, dá toquinho de lado, volta pro goleiro, volta pro zagueiro, volta no meio, faz aquela malandragem de antigamente, né, que a torcida ficava irritada, a torcida do adversário ficava irritada, que o time adversário ficava irritado. Ah, tá enrolando o jogo aqui. É isso que falta pro Palmeiras, gente. Malandragem. Se o Palmeiras tivesse sido malandro, a gente teria saído dessa partida hoje, né, com um resultado positivo, ainda estaríamos sonhando no brasileiro. Calma, gente, estamos focados na Libertadores agora, Copa do Brasil, sim, eu só estou fazendo análise desse jogo, então, por favor, não me interpretem mal, é só o que eu acho. Eu queria saber a opinião de vocês, queria falar rapidinho, né, teve o gol aqui do Grêmio, inclusive a lei do ex, né, a lei do ex que não falha. Caramba, e aos 47 minutos uma cobrança de falta do mesmo Diego Souza aí, que bateu uma falta, e o Everton, o Palmeiras só não tomou a virada por conta do Everton nessa cobrança de falta, e antes de sair o gol do Grêmio também, o Everton fez uma defesaça, que foi, eu saí pra ir no banheiro, tudo acontece quando eu saio pra ir no banheiro, gente, perdão, eu falei, eu vou trazer um piniquinho aqui pra Libertadores, tá, prometo, pra não sair pra ir no banheiro, porque eu saí pra ir no banheiro, aconteceu uma jogadaça, logo depois aconteceu o gol do Grêmio, então eu prometo, tá, que na Libertadores eu não vou sair durante a partida. Mas enfim, torcida, eu tô indo aqui pra descontrair um pouco, queria saber realmente a opinião de vocês. Vamos focar agora no Corinthians, né, pra gente ganhar jogo, porque clássico é clássico e a gente sempre quer, né, a vitória contra os gambás. E aí a gente vê o que dá pra fazer aí durante o resto do campeonato, se São Paulo vai perder algumas partidas, o que vai acontecer, vamos esperar pra ver, mas vamos pensar agora na Libertadores e depois Copa do Brasil, tá bom, gente? Então é isso, um beijo no coração de vocês, a gente se vê aí. Durante a semana, durante o final de semana, se tiver notícia do Palmeiras, eu atualizo vocês. Até mais. Eu já ia finalizar. Rapidinho, gente. Rapidinho mesmo. O Danilo não jogou, tá? Ele foi cortado de hoje porque ele sentiu. Por conta de um entorse no tornozelo. Então, pra quem for perguntar, por que o Danilo não tava hoje e não souber, foi por conta disso. Beleza? É nóis, família. Até mais. E avante, Palestra.